5, 6, 7, 8, 9, 10. Preparado? Prepara? Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Suas pernas. Prepara? Se eu tô com a mão esquerda, eu ando pra minha direita e vou puxando ele pra minha esquerda aqui. Como se eu quisesse jogar ele pras minhas costas. Mas eu fico aqui, ó, me posicionando sempre nesse ângulo, ó. Eu giro, giro, mas a minha testa fica na testa dele. Quando ele dá bobeira, eu entro por baixo, ó. Aproximo aqui, já, pum, já tô na posição.